লিখি দিব লাগিছিল আপুনি এই বুলি চিধাকে ধুই থাকো নাই সবফালে এনেকে ঘূৰাই দেখাই দিছো মানে মাছৰ যি মেইন সেই কেমিকেল থকা অলপ মেইন হেৰিটো সন্মুখত বেছি দিব এনেকে চাইডত দিয়ক অলপ এনেকে ভয়ানক বস্তু হয়। Nossa, Kailan, que manga estranha é essa? Foi aqui no N7, foi? Foi. Olha só, pessoal, o que eu encontrei na feira. Esse legume aqui, muito interessante, né? Com esse formato de pé. Quando eu vi assim, eu levei maior susto. Eu achei que era o pé grande. Fiquei espantada como que esse legume parece um pé, gente. Olha. Parece, né? Os dedos certinho. Parece que só falta um. Digamos que aqui, ó, tenha saído. Deveria ter saído mais um dedo. Mas é muito engraçado, pessoal, como esse legume aqui tem um formato interessante, exótico, né? Muito legal. Isso aqui é literalmente um pé de cará. Eu conheço como cará. Tem gente que chama o cará de inhame. Legal, né? Vim compartilhar com vocês isso aqui. Essa obra de arte da natureza. Eu também já peguei outras coisas, assim, com formato bem exótico.